Beleza, Bruno? Tô gravando esse vídeo aqui pra mostrar a pedaleira pra você, que ela tá funcionando tudo ok, tá? Ó, aqui é a data. Pera aí. Aqui é a data. Data de hoje, tá? Que eu vou estar enviando a pedaleira hoje pra você. Deixa eu mostrar a pedaleira aqui, ela tá no tripé. Ó, tá aqui. Estranho o vídeo, não é que tá no tripé aqui. Vou tentar focalizar ela aqui. Aqui é o pedal de volume, quer dizer, expressão, né? Ó. C, canal D, aqui o delay, deixa eu ligar, aqui tá ligado o delay, desliguei, tap tempo, né? Você viu que alterou a velocidade, né, do delay. Aqui tá mudando o banco. Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui. Eu não tô vendo se dá pra mudar, mas tá alterando tudo, beleza. Beleza, a pedaleira tá legalzinha, vou embalar. Tô com um plástico bolha lá, vou colocar na caixinha, beleza? E vou estar enviando hoje, quarta-feira. Valeu!